Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. I-Ailaht aniversário. Parabéns Ailaht. Feliz Aniversário Ailaht. Muitos anos de vida, Ailaht. Feliz Aniversário Ailaht. Feliz aniversario, Ailaht. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Ailaht. Deseando feliz aniversario, abonando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Ailaht de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz meu amigo Ailaht. Feliz aniversário Ailaht. Feliz aniversário, Ailaht! Você pode me ajudar a fazer a festa do Ailaht? Feliz aniversário, Ailaht! Feliz aniversário, Ailaht! Ok, você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Ailaht. Beijos.